Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou Gustavo Góes, sejam todos bem-vindos ao canal Phalaenopsis Mania. E o vídeo de hoje é para mais uma vez mostrar essas lindas plantas que estão aqui no meu orquidário, floridas. Celogene cristata, maravilhosa, uma planta muito bonita. Várias Phalaenopsis. Algumas com florações, algumas com artes florais. Olha como é bonita a natureza. Aqui tem um inseto polinizando. Eu sei que logo essa florzinha vai murchar, porque ele já polinizou aqui. Dá pra ver aqui nas perninhas dele o pólen. E já tá carregando a polínia. Mas não tem problema. Essa Phalaenopsis aqui é uma Phalaenopsis que tinha morrido o miolo, mas ela bificou. Olha, ela nasceu, ela era branca, mas nasceu meio rosada, diferente da branca. Olha uma branca aqui do lado dela, um rosa bem clarinho, muito bonito. Várias Phalaenopsis brancas aqui. Eu ainda não replantei aquelas que eu comprei lá no caminhão, mas eu tenho muitas aqui. Eu quero colocar todas as brancas nessa parede aqui. Estou fazendo uma mudança. Esse orquidário vai passar por uma reforma. Eu vou fazer umas fontes fixas aqui, igual tem ali no quintal. Tudo para ficar mais bonito, para mostrar para vocês essas florações, tirarem dúvidas de vocês sobre o cultivo, sobre o tipo de vaso, sobre substrato, umidade, rega. Estou sempre aqui para tirar as dúvidas de vocês. Então, eu espero que vocês possam gostar desse canal, se inscrever, curtir, compartilhar, tá? Mas só se gostarem mesmo, porque esse canal é para amantes de Phalaenopsis, que tem as suas dúvidas, que querem aprender a cultivar, que querem ter essas maravilhas aí nas suas casas. Esse canal é para esse tipo de pessoa, que gosta principalmente de Phalaenopsis. Eu tenho aqui algumas outras orquídeas, que às vezes eu vou ganhando dos orquidários, que eu faço vídeos e eu vou sendo presenteado, e a gente traz os presentes, né? E daqui para frente o meu canal já está crescendo, eu vou começar a sortear algumas das plantas para vocês, que vocês que gostam de catleias, que gostam de celógenes, que gostam de várias outras espécies aí, quando eu ganhar essas orquídeas eu vou tá repassando para vocês, fazer sorteio ou escolher algum inscrito do canal que mais participa para estar enviando, para a gente poder ter uma interação melhor. Então estou mostrando aqui todas as minhas Phalaenopsis floridas. Aqui algumas pessoas que me perguntaram sobre Denfal. Gente, Denfal também é muito fácil de cultivar. Olha a floração, isso aqui parece uma Phalaenopsis. Essa aqui então nem se fala, olha, do tamanho de uma Phalaenopsis. Muito bonito. Também é chamado de Dendobrio Phalaenopsis. É um tipo de Dendobrio. Não é uma mistura de Dendobrio com Phalaenopsis, mas é chamado de Dendobrio Phalaenopsis. Olha que bonita essa aqui. Muito linda mesmo. Aquela lá que já tem vídeo no canal sobre ela. Então tem muita floração. Resultado do nosso cultivo, do nosso aprendizado, né? Olha a Minimar, que abriu mais botões. Está ali plantada num coco. Essa aqui é a Joy Spring, mas não é a Canária. As pessoas falam, mas esse é o nome dela. Mas não é a Canária, porque ela não tem perfume nas suas flores. E tem vários orquídeas lá dentro da minha casa ainda para se replantar. Olha essa Miltônia. Muito bonito. Olha, eu acho tão bonito essa parte. Quando ela começa a querer abrir as flores, é a melhor parte para mim. Tá aqui uma com botões que acabaram de abrir. Maravilhosa, né? Então sempre aí nesse canal tem dicas para vocês de como replantar, como cuidar das suas plantas, como regar, se cortar arte floral ou não. Então são as dicas do cultivo que eu tenho aqui que eu passo para vocês. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se esse vídeo foi bom para vocês, curtam, se inscrevam, compartilhem. Compartilhe o canal com quem não é inscrito para o nosso canal crescer. Que Deus abençoe todos vocês. Esse vídeo é principalmente
para vocês, amantes e cultivadores de orquídea Phalaenopsis. Forte abraço e até o próximo vídeo, pessoal.